Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes. Diferentemente do que as pessoas imaginam, a artrite não é apenas uma doença que atinge as vovós e os vovôs. Pode sim atingir crianças com até menos de um ano de idade. E é sobre isso que nós vamos falar agora no programa TPM. Olá pessoal, hoje nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios do programa TPM, eu e Isabel de Farias, estamos recebendo o reumatologista Dr. Flávio Petean, que vai nos esclarecer tudo sobre artrite em crianças. Sim, senhora. Mas primeiramente eu quero agradecer a sua participação, né Flávio, novamente aqui nos ajudando. Uma satisfação estar aqui com vocês, é um prazer. Principalmente esclarecer algumas coisas sobre essa doença que muita gente até desconhece, né? Que é a artrite em crianças. Pois é, Flávio. Primeiramente, o que é artrite, então? Vamos começar por aí. Artrite, o nome artrite é qualquer doença que leve a inflamação nas articulações. Nós chamamos artrite juvenil, que é artrite em crianças, em jovens, abaixo dos 16 anos. Então, toda artrite abaixo dos 16 anos é chamada artrite juvenil. Existem várias formas, pegando crianças até mesmo menores do que um ano de idade, mas o principal pico dessas crianças, dependendo do tipo de doença, é dos 4 aos 14 anos. Essa é a maior faixa etária principal onde essa doença é cometida. E quais são os sintomas? Como é que... Essa é uma questão complicada, Bel, porque muitas vezes, diferente de nós adultos, que uma dorzinha no dedo já faz a gente já ir no é um médico, escândalo, né? A criança está com as juntas todas inchadas e está jogando bola. Mas o claro que o principal sintoma é dor na articulação. O que nós podemos alertar para que os pais fiquem atentos a isso? Geralmente a criança, ao acordar pela manhã, ela tem dificuldade em se locomover. Então, para escovar os dentes, abotoar a camisa, porque as juntas ficam enrijecidas. Estão duras, porque quando elas... Artrite é inflamação. Quando você está parado, essa inflamação, ela se acumula nas articulações. Então, o movimento vai expulsando mecanicamente essa inflamação e a criança vai melhorando dessa rigidez matinal, assim, no decorrer da manhã. Então, uma das dicas é, além de observar se a criança tem inchaço, porque aí a mãe vai notar, mas a dificuldade de locomoção ao sair da cama pela manhã é a principal dica. E é comum isso em criança, assim? Não, comum não é, mas não é tão raro quanto você imagina. Estima-se, mais ou menos, Bel, que cerca de 0,5% da população até a idade que eu disse tem a patologia. Se você imaginar uma cidade com a nossa população, ou nossa região, melhor dizendo, que são milhões, imagina quantas crianças não tem com essa patologia. Pois é, isso, né, é uma cultura realmente que a gente tem de achar que esse problema da artrite só atinge os idosos realmente, mas é uma população muito grande. Grande, né? Vamos esclarecer algumas coisas. Primeiro, artrite é uma doença inflamatória diferente daquilo que se associa no idoso, que é a artrose e a osteoporose. São doenças totalmente diferentes. A artrite, ela afeta principalmente jovens. É uma doença do jovem, ou do adolescente, ou da criança, ou do adulto jovem. Pode existir artrite na terceira idade ou na melhor idade? Claro que pode, mas a faixa de idade principal é dos 30 aos 50. E o que causa esse problema nas crianças? O que acontece com elas? Então, as artrites ainda, elas são de causa desconhecida, mas nós já sabemos muito. Nós sabemos que tem quem pode e não quem quer. O que eu quero dizer com isso? A pessoa tem que ter um território genético, uma bagagem genética propícia a isso.
e acreditamos que fatores externos possam desencadear a doença. Dentre esses fatores externos, é sabido que o estresse psíquico e físico, por exemplo, um trauma, uma surra, uma separação dos pais, uma reprovação na escola, isso pode desencadear a doença. Um gatilho que... O bullying. É um assunto... Então... Bom, mas vamos só parar um minutinho que a gente vai fazer um pequeno intervalo e a gente volta já já. Eu tenho uma dica para você que está me assistindo, olha só. Logo mais já é verão, porque o tempo passa voando. E que tal chegar no verão com aquele corpo que você sempre desejou? Pois é, sabe o que você tem a fazer? Começar logo o seu tratamento estético na Fisioforma. Para gordura localizada, para celulite, já na primeira sessão você consegue obter resultados. Agora, se você precisa rejuvenescer o seu rosto, ficar com uma pele muito mais bonita, seu lugar também é na Fisioforma. Faça o foto-rejuvenescimento com aparelho de luz intensa pulsada, por exemplo, que estimula a produção de colágeno e elastina, ameniza rugas, manchas, marcas de expressão. E olha só, uma dica especial é a depilação progressiva definitiva, para você ficar livre de vez desses pelos que tanto incomodam. O aparelho é a luz intensa pulsada também, da era pós-laser mais moderna. Você pode fazer em qualquer região do seu corpo, é praticamente indolor e muito seguro. Já sabe, né? Tratamento corporal ou facial é só na Fisioforma Estética de Resultados. Ligue e agende a sua avaliação. Se você, concessionária, ainda não anunciou seus veículos no Clicou Vendeu, está perdendo tempo e vendas. As maiores de toda a região anunciam no maior classificado. O Clicou Vendeu possui mais de 60 mil visitantes qualificados por mês. Para anunciar, é só enviar um e-mail ou ligar. E você que quer comprar um carro, não compre sem antes pesquisar no Clicou Vendeu. Encontre seu carro e depois vá só fechar negócio. Ganhe tempo e dinheiro. Quer comprar ou vender? Acesse www.clicouvendeu.com.br, o seu classificado digital. Há mais de 15 anos no mercado, a Fisioforma proporciona melhor qualidade de vida e ótimos resultados aos clientes. Isso devido aos grandes investimentos em tecnologia de ponta e em suas profissionais. A avaliação me deu uma empolgação maior ainda para querer fazer o tratamento mesmo. Podem vir, podem conferir, os resultados são ótimos. Eu tenho certeza que elas vão gostar. Agende a sua avaliação.